E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Fiquei um tempinho longe aqui do canal, peguei dengue, enfim, foi uma loucura. Mas o assunto hoje é The Last of Us. Claro, a série terminou agora, no último domingo, sucesso total, chegou a bater um pico de 9,8 no IMDb e acabou parando ali em 9,1, considerada uma das séries com pontuação mais alta. É claro, ela fez ali uma espécie de um reboot do game, fez um esquema muito legal e alcançou o sucesso que tinha que alcançar. Mas você parou para se perguntar durante quanto tempo os infectados apareceram na série? Sim, claro, porque a gente está falando de um game onde você tem que matar infectado praticamente o tempo todo, né? Os instaladores, né? Enfim, era uma loucura aquilo lá, né? Até ali na parte do Frank e do Bill, que fica lá de ponta cabeça, você tem que matar instalador, tem que matar infectado, é uma coisa maluca. Então eu te pergunto, você parou para fazer essa conta, para somar e saber em quanto teve de série e quantos minutos ou quantas horas esses infectados apareceram? Não? Pois é, eu fiz a conta e depois da vinheta eu vou contar pra vocês. Não saia daí. Muito bem, deixando de lado todas as polêmicas com The Last of Us, como mudanças de etnia, a confusão com a Bella Ramsey, que não era tão parecida com a Ellie, tirando tudo isso de lado, a série foi realmente um grande sucesso e uma série dramática, e eu até me remeter um pouco ao esquema do The Walking Dead, uma série com menos ação e mais drama, mais, vamos dizer assim, mais diálogos e tal, e pesando bastante na carga dramática, né? Até aí, nota 10, deu tudo certo, passou batido. Eu, particularmente, que joguei, tal, senti um pouco de falta de ação. E aí, eu resolvi fazer essa conta para vocês. Porque, claro, cada vez que um infectado aparece, a série pega fogo, né? Então, vamos rodar aí as nossas telinhas e você vai saber agora como é que foram cada episódio, o tempo que apareceu, os infectados, enfim, vamos dar aquela passada geral. No episódio 1, tivemos 1 hora e 19 minutos. E olha só, apenas 6 minutos e 26 segundos apareceram os infectados. No episódio 2, ele teve 52 minutos e 47 segundos de imagem para a aparição de 9 minutos e 10 segundos dos infectados. No episódio 3, tivemos 1 hora e 14 de episódio para apenas 1 minuto e 57 segundos de infectados aparecendo ali no episódio. Já no episódio 4, pior, 45 minutos e 8 segundos de episódio para nenhum segundo de infectados neste episódio. No episódio 5, que teve 57 minutos e 58 segundos, aí apareceram um pouquinho mais, 4 minutos e 11 segundos de aparição de infectados ou pessoas ligadas a infectados. No episódio 6, que teve 58 minutos e 41 segundos, também não houve a aparição de nenhum infectado, 00. No episódio 7, 54 minutos e 22 segundos, tivemos apenas 1 minuto e 52 segundos de infectados aparecendo. No episódio 8, de 39 minutos e 38 segundos, também zero, nenhuma aparição de infectado neste episódio. E no último episódio, 32 minutos e 28 segundos, apenas 35 segundos de aparição dos infectados. No total, tivemos então praticamente 7 horas e 20 minutos de série, de imagens de série, tirando ali a parte final do gerador de caracteres ali, e apenas 24 minutos e 30 segundos de aparição de infectados ou pessoas ligadas a infectados. Muito bem, eu sei que aí é uma conta basicona, só para você ver, a gente retirou ali na hora que entra ali no G6 finais, só contamos ali da abertura da HBO até a última imagem de cada episódio.
aí você avalia se você curtiu, acha que podia ter mais ação. Deixa um comentário aqui, né? Eu já falei, eu não sou dono da verdade aqui na Liga Nerd, a gente faz o canal com vocês. E conte o que vocês acharam da série. Eu, de qualquer maneira, estou muito ansioso para ver a segunda temporada, que também já tem rumores de que teria uma terceira temporada para contar a segunda parte do game. Será que precisa tudo isso? Duas temporadas para contar a segunda parte do game? Bom, enfim, se você está gostando do nosso conteúdo, se inscreve no canal, deixa um joinha porque não cai o dedo, né? Dá uma forcinha para o canal. Eu vou ficando por aqui, te espero no próximo vídeo. Fui!